Bonnie, que fala a senhora Birthday, Quem fala? embaixada dos Estados Unidos. A senhora foi contemplada com Oxe, uma Moni. passagem para passar 6 meses nos Estados Unidos. Ai, Estados Unidos desistente mesmo, Estados Unidos desistente. Mas a senhora tem que Estados Unidos. falar algumas coisas em inglês. A senhora está disposta? Claro que tô, vambora, claro. A senhora tem que falar, eu amo meu cachorro em inglês. Como é que a senhora diria? I love hot dog. I love hot dog. Right, ok. Como é que a senhora dizia, eu Você gosto de café? Café não gosto muito. Café não gosto muito.